Andy lo que Pota busca. Não estava presente na conferência de prensa de Unsebaco. Caminha tauta tem celebração de Unsebaco e também caminha nos por a escuta e planam que tem para futuro para que centre vários aqui na Corsó. Nós temos uma comissão social, recreativo, deportivo. E a comissão está presidida por Franklin Matelda, que é o presidente do Centro de Bairro Santa Maria. E a comissão tem também Linusca Martina, presidente do Centro de Bairro Montanha. E George Roach, que é o presidente do Centro de Bairro Luiz Marchena. E por último, nós temos uma comissão de segurança. E a comissão está presidida por nosso servidor, João Israel, do Centro de Bairro Suax. E tem a comissão que tem também Linusca Martina, de Montanha, Trícia Isidora de Suas, Gildo Constância de Boca Samy e Sidney Leonardo, presidente do Centro de Bairro Soto. Cada um de comissões aqui está consistindo de 3 ou 5 membros e está presidido por um membro de diretiva de Unsebaco. E por isso que a comissão está funcionando e há um diferente concretamente a vir diante de certo projeto novo. Nós temos um time de sustento também, que vem banda de estrutura formal, diretiva, nós temos federação, o Conselho de Federação, nós temos um time de profissional, não, experto na área de certo terreno, não, que está sustenendo-nos. Ora, com qualquer problema apresentar, o deve ser de cor, buscar abogado, saca de lastre sangue, que tem ordem para me pagar. É profissional, nós temos todos os profissionais de assunto, natura, dentro e time de sustento.